Vamos lá, vamos colocar cordão por cordão. Vou soltar. Agora vou pegar e vou puxar ela aqui. Vamos lá. Você pegou, arrastou ela. Acabou. Ah, mas Fábio, meu pedreiro não tem uma ventosa dessa, é muito caro. Pegou na pontinha, arrastou. Pronto, seu piso está colado. Certo? Fazer de novo aqui agora. Pronto. Quando você arrasta, olha só. Ó, vamos fazer isso aqui. Ó, tá vendo? O pequeno arrasto que você deu, olha o que acontece. Uniformizou. Ela fica toda uniforme. Se você pegar um exemplo, o que acontece? Vamos lá, vocês vão aplicar. Esse aqui é bom. Vocês vão ver que não é difícil. De preferência, 13 por 13, ele vai entrar dentro de um ralo sanfonado comum, para sair dentro de 10 milímetros. Você vai pegar ele aqui, pessoal, vai colocar bem justinho. Certo? Ele já vem nas cores, que você pode, aí você escolhe ela de acordo com o seu piso. A gente tem ali, ó, cinza, branco, marrom. Você tem um piso marrom, você pega, coloca. Você põe piso cinza. Dependendo da cor, você pode usar, porque ele vai ficar com essa bordinha aparecendo. Então você procura a mais próxima da cor do piso. Vai aqui. Certo? E a água vai escoar por isso, por essa lateral aqui. Vai escoar pela nossa lateral. Mas qual que é o lance? Qual que é o bacana? Aquela peça que você cortou, que ela tá aqui, você vai pegar, vai colar com cola PU, vai encaixar ela aqui. Você vai pegar tampinha, ó, pra você ver. Olha que coisa linda. Não tem cliente que se apaixona por isso. A PIA, que é um material, né, mais forte, ele não é aquele molengão. Ah, tupiu meu ralo. Ups. Cabelo e tudo mais, tirei. Tirei, a mão lá, vou limpar, tirei a sujeira, coloquei de volta e pronto. Não é fácil a visita de vocês, com muita prosperidade, muitos clientes bons. Thank you.
Uma linha que é nova, gente, tem um ótimo custo-benefício que eu acho muito legal, a Style, que você utiliza para outros. É muito legal. Olha que a gente tem os modelos mais tradicionais, mas tem coisa aqui. Gente, olha isso, gente. Olha só. Ai, meu Deus. Show, hein? Gente, eu acho lindo essas peças aqui. Foscas, sabe? E sai um pouco do branco e do preto. Coisa mais linda. Gente, olha isso. Tudo. Olha. Gente. Olha que lindo, Roessa. Eu achei lindo. Eu adoro o preto com bronze, né? Essa textura. Ele é fosco? Não, né? Não, mas ele é bem simples assim, não é? Não tem tanto brilho, né? Lindo. Gente, esse aqui em cromo, em bronze, também movimenta. E eu não sei se a câmera vai captar, mas tem uns detalhes aqui impressos. Dá uma olhada nisso. Pronto. Voltou. Show de bola.